Então vai ficar aí um pouco de soja na carreta. Não caiu, certo, é lucro. É, gurizada. Vamos ver aqui, gurizada, quanto que tem de soja. Vamos ver se eu vou conseguir subir. Tá difícil as coisas. Não tem nenhum graneleiro aqui, hein? Coisa tá feia, o pai tá correndo lá. Vou ver se precisa levar a careta. Creio que não, porque tá demorando muito pra encher com esse soja. Que tá uma porcaria, né, pessoal? Por causa da seca aí, né? Principalmente na região sul, né? Do Paraná, Rio Grande do Sul. Só já tá bem ruimzinho, infelizmente. Agora começou a chover bem de novo, né? Os milho, como vocês viram, eu mostrei lá, tá bem bonito. Esse aí, tá aí a careta, pessoal. Deixa aí por enquanto. Depois eu vou arrancar uma mandioca aí, na sexta. Por isso que eu trouxe daí. Agora é 11 horas. Eu estava fazendo umas coisinhas na máquina, né? Eu vou lá, chegar lá perto do pai, vou falar com ele. Vamos ver o que, que nós vamos fazer. Se aquilo que nós fizemos, que eu vou mostrar pra vocês, fizemos uma gambiarra lá no Sacapalha, né? Domingo passado, pessoal, nesse domingo de Páscoa, já desejando uma feliz Páscoa atrasada pra todo mundo aí. Tava falando, pessoal, nesse domingo aqui que passou, hoje é quinta-feira, eu tava botando esse alongadorzinho lá no saco a palha, tava faltando os alongadores, só tinha um com um alongador. Daí ela, a palha tava, como os saco a palha são meio curtos, assim, os alongador, tava ficando o pai ali no, e não descia pro picador e ficava embuchando, pessoal. Daí nós botamos o alongadorzinho, pá, fomos colher, beleza. Daí ontem de noite eu tava na escola, né? Ontem de tarde tava na escola, daí voltei de tardezinho, tinha embuchado a máquina, pessoal. Mas embuchou bem embuchado, pessoal, ali no saca-palha, ali no picador, né? Daí, pessoal, entortou tudo as pontas do saca-palha, pessoal.
os alongadorzinhos que eu tinha botado três, já tinha um, que é quatro saca palha, dois quebraram tudo e caíram fora, daí dois ficaram tudo entortado, as pontas entortou tudo, pessoal, ficou uma anarquia, meu Deus, Olívio, ficou muito ruim. Daí hoje de manhã nós fizemos uma gambiarinha, nós botemos umas tábuas, pessoal. Furemos as tábuas, daí botemos dois parafusos 17 em cada tábua. Daí fizemos assim. Aí, vamos ver agora. Olha, gurizada, estamos aqui em cima da ceifosa aí. Olha só, olha, pessoal, a porcaria que tá. Tá baixinho e não quer puxar, ó. Tá louco. E aqui tem pedra ainda, não dá pra baixar bem a caçamba. Quando vem, pega umas pedras, ó. Cai no chão porque ela não puxa, ó. Daí puxa meio de bonde, deixa. Ó. Deus do livro, coisa tá feia. Não fica quase nada de pai, ó. Parece que nem tá colhido aqui. Aí, ó. A capoeira tem um, mais que soja, né? Alô. Aí, ó, tá meio molhadinha aqui, uma ladeirinha, né? Tem que tomar cuidado nessas ladeiras aí. E no vídeo não parece que é ladeira, mas é ladeira. Meu pai lá, ó, ele no toque. Aceitou, tá? Olha, quando nós ir descarregar, eu mostro a gambiarra pra vocês, pessoal. Nossa, toca a palha. Corre nada, negrão. Tá louco. Toma aí nativa, piadada. Tem um probleminha ali na esteira. Tava batendo demais, né? Daí paremos com moiar. Tem uma tampa ali em cima do pescoço, pessoal. Tinha uma travessa quebrada. Ela tava batendo. Daí também a esteira tava meio frouxa. Daí pegamos e regulemos. Fiquemos meio uma hora perdendo. E ó, pessoal, eu acho que vai vir chuva de tardezinha. Nem sei se vai a tardezinha. Aí vem chuva. E ali caiu um coqueiro pra incomodar. Ah, louco. Coisa feia, né? Até que tá saindo meio limpo. Só tá saindo com um pouco de capoeira, ó, pessoal. Eu acho que se ia dar um pouco mais de vento, ia sair essa capoeira, mas... Daí pode ser que vai grão fora daí, né? Olha, pessoal, queijo de arinha. Sojinha não dá pra nem querer, ó. Parece que não tem nada assim. Aí, ó, que porcaria. Tá louco, coisa feia. Agora é meio dia. Vamos ver se nós vamos almoçar um pouquinho depois pra terminar isso aí e partir para outra roça que vai chover, né? Vai ser correria, né, pessoal? E trazer lona para cobrir o caretom. Tomara que não venha uma tormenta, né? Ao tempo ele tá meio para chuva. Na verdade ele tá para chuva. Não sei se vai dar para me entender bem aí, né? Só na colheita aí. Pena que esse sol esse ano aí deu bosta. A expectativa ano que vem é dar uma produção muito boa, se Deus quiser, né? Não acontecer mais isso.
Aí, ó, piazada. Quase não sai nada de poeira, ó. Aí, ó. Cadê? Cadê, né? Agora começou a sair um pouco. Porque ele fica amontoando na frente, ele não puxa a areia, porque a sardinha é pequena. Dá no joelho, mais ou menos, ó. Tá batendo ali a caixa de peneira, ó. Extintor de incêndio aí tem que ter, né, pessoal? Não dá pra confiar nessas coisas velhas, né? Não dá. E o tempozinho, eu não sei se não vai vir chuva. É continuar assim. Agora começou a sair uma painha. Uma bosta, mata bom. Maquininha é bonita pelo vídeo. Depois que eu fazer o polimento, minha Nossa Senhora, vai ficar a coisa mais linda. Pena que esses nenes aqui estão muito feios, né? Olha, boiando, ó. Tá feia a coisa, pessoal, ó. A poeira veio, né? Essa aveia nasceu, pessoal, do ano passado, pessoal. Porque no final do ciclo do sol já começou a chover, né? Aqui no Rio Grande, né? Olha, ó. Coceira tem também. Uva, olha o tamanho dessas pragas aqui. Olha, ó. Olha o tamanho, quase do meu tamanho essas pragas aqui, ó. Tá louco. Pena que tem. Pena não, ainda bem que tem pouquinha coisa, né? Foi dessecada aqui, porque senão ia estar tudo uns pés secos, uns verdes, daí não ia dar certo. É. Até que a máquina tá limpando bem, só ela tá vindo bastante capoeira junto. Até que não tanto, pouca coisa de capoeira, mas se quisesse dava para botar um pouco mais de vento. Daí não ia vir mais, ia vir muito menos capoeira, né? Mas sim, tá bom já. Já tem pouco soja, vai botar mais vento quando vê uns grãos vão fora, daí fica aquela coisa, né? Dá mais prejuízo do que já deu essas sojinhas aqui, né? Desse ano. Quem não tem seguro se lascou no meio, né? Vou ver, piazada. Quando terminar de correr aqui nessas ladeiras, vou ver se eu pego pra correr lá no pareio. Cuida com a maquininha, né? Vou ver se eu vou dar conta, né? Tomara que sim. Lá tá bruxo. Deixa daí. O pai tá no toque, meu irmão tá lá em casa fazendo serviço por casa. Eu vim aqui trazer o trator, filmar um pouco pra vocês. Pra aproveitar que nessa quinta e nessa sexta não vai ter aula. Vim fazer uns conteúdos pra vocês, porque tá difícil, né, pessoal? Fica o dia inteiro na escola, daí se algumas semanas passar sem vídeo, me desculpe, né? Que eu não vou poder estar em casa pra gravar. Chega de tardezinho, não tem muita coisa pra gravar. Daí já tem que dormir meio cedo, se tiver alguns temas pra fazer. Fica pior ainda, né? Tem que levantar às 5h30 pra ir pra escola. Lá, bicho, coisa mais linda que tá. Imagina por um polimento, pessoal. Todo é vale com todas as latas no lugar. Ó.
criançada? E agora? Falta 10 minutinhos para as 1 hora. E eu vou lá. Vou lá arrancar uma mandioca para nós levar para casa. Nesse pedaço aqui nós vamos terminar. Voltar para casa, almoçar e tocar o pau de novo. Porque o tempo tá ameaçando chuva. Vento aqui do norte, né? Aí tá ameaçando chuva e ainda tem mais soja para colher, né? Levemos, acho que foi um caretão só de daqueles grandes nossos que nós puxamos com o trator. Nesses dois últimos anos nós puxamos com o trator, né? Na verdade, os três últimos anos puxamos com o trator. Ainda ficamos um ano puxando, começando a puxar com um caretão quando nós tínhamos 1000 ainda, né? Daí é isso aí agora. Eu vou lá arrancar mandioca. Um cesto de mandioca, né? Pros boi. Daí eu vou. Vamos largar pra casa quando terminar ali. Vamos encher bem, porque agora o mais ladeira já se foi. Estamos terminando aí, ó. Olha, gurizada. Ó. É isso aí. Metão guardado com a caretinha pequena, deve ter um meio granuleiro, né? Na caretinha pequena. Essas bolsas aí nos cantos é pra não vazar. Ignorem isso, né?
varinha pra derrubar o soja lá. E tinha uma aí, ó. E tem um pouquinho que grudou.